Vamos lá! Ó! Ó! E ele vai balançando a cabeça assim na guitarra. Vamos lá! Esse game não quero fazer missão. Eu quero roubar um carro, uma moto, um avião, uma mansão, uma coisa assim. É o que eu quero pra mim. Que vida será esse game? Porque GTA é assim. Isso aí, cara. Eu sou bicho piruleta, de manhã faço corrida e à noite arrumo uma cena. Faço chupeta. Eu sou bandido, mato um tempo, faço chupeta. Cuidado, eu tô xadrez. Porra, que é isso, cara? Todo mundo. Tá uma vergonha alheia, não dá? Essa é a né? Ô Dato, porcão, manda convite aí, velho. Esse lançamento? Esse lançamento? Vou te chamar aqui, ô Kiko, foda-se. Começou com três coelhos. Que porra é essa? Cara, adora, cara. A mão dos três caralhos. Ai, meu Deus do céu, é tá sério mesmo? Marco aí, Edirado. Eu chamei ele já mandei pra ele. Eu chamei ele também. Hoje é 81, hein? Tipo aquela da Ferrari que tem que ficar naquela vitrine lá, é desse estilo aí. É com pano, cara, em cima. Eu sei, filho. Isso é pode ir de 801. Osiris, hein? Eu fui de eu Teva. Começou? Eu fui de... Foi de Teva, tá? Osiris ou T20? Vou de Teva. Eu não tenho esse, porque o cara que fez a conta pra mim não compra nem carro. Se ah, é mesmo, é, Michael? Ah, tá. Além de dar, tem que arregaçar. Sei que não vai lá na loja comprar nada, desgraçado. Então, cuida que é raspado, né? É, bora, cara, bora, assim, bora. Ele ainda quer meu cupom mijadento ainda. Fazer de cinzeiro ainda. Primeiro ele vai fazer de cinzeiro, ou jogar a cinza de cigarro, depois ele vai mijar. Pra não para, sair. Vamos jogar. Ó, pegadinha aí, hein? Vai parar. Começou a contar no 2 aqui pra mim, hein? Como, é? Como assim? É, mas depois você ficar esperto, cara. Porra. Conta do 2 e vê se você tá ligado. Eita, é. Nós. Ah, porra. É grit. Até 20. É grit. Ixi, cara, essas coisas malditas. Ninguém corre mais que esse carro meu aqui, não, velho. Foda-se. O carro já nasceu com essas curvas. É sério? Ah, bora. Eita, porra. Caralho. Eita! Aqui já. Acelerou, pirulitou. Vai. Nossa, eu coloquei fora. Nossa, mano, esse carro rampa muito longe. Caralho, já nasceu voando aqui. Não, automática, o wall ride de... O que é isso? É, tipo... Parece a van de sorvete, mano. Não, o que é isso? Peguei! Nossa, eu dei a piruleta aqui que eu vou te falar, hein? Eu consegui fazer. Caralho de nada, por que o carro tá muito barato? Ah, é porque ele é rápido. Ah, tá, entendi. Deu boa a colocação. Tá de Osiris, viadão? Olha a tela preta. Eita! Que é esse carro? Ah, maluco! Tá pipocando vermelhinho aí. O carro da porra tá embrasado. É, mas tá ruim de curva aí, hein, Marco? É, mas eu quero ver pegar na reta, também. Cuzão, ó. Tá se liga aí. É muito ruim as curvas dele, velho. Eu já sou ruim de curva, mas ele tá ruim. Foda-se, cara. Ninguém mandou pegar esse carro. Ai, Cavaco, você fez agora essa curva aí. Nas retas eu te escato, velho. É o melhor fazer essa corrida aí. Tá né, Cavaco? Tu viu, velho? Caralho, matei a mulher sem querer. Não, tô vendo o Superman aqui, tô vendo o Homem-Aranha aqui. Telepatia? É. Vamos lá, hein? Tô espírito. Eita! Segura. Eu sou o tio Exídio. Cara, que cara. Tio Exídio? Tô em todos os lugares. Caralho, cara. Você conhece o tio Exídio, David Jones? Quem? Sabe quem é o tio Exídio? Tio Exídio. Sabe quem é esse, hein? Não. Como um mito. Deus, alguém vai ter que escrever a biografia desse cara, hein? Alguém tem que. Biografia. Quem é ele, velho? Quem é a biografia? Primeiro a gente tem que descobrir quem é o tio Exídio, né? Exatamente, estamos à procura do tio Exídio. Cara, que sabe quem é o tio Exídio. Tem que virar virada também, né? Tio o cara Exídio, conhece, mano. É o tio dele, o tio Exídio. Aí, quem tá na traseira aí, não erra não pra nós tirar a thumb aqui agora, hein, ó. Segundo, não erra não, pô. Cara, na moral, merda. Puta que pariu. Pô, DJ. Caraca, o DJ tá na minha frente. Ah, filha da puta. Caralho. Tirou ele, assim? Ah, cara, eu me fodi. Ah, eu sempre não, ele. Não, ele. No segundo ele tá parecendo que ele tá na minha frente, cara. Eu sou um fodido, velho. Exato. Foi de primeira, puta que pariu. Nossa. Que loucura, hein? E esse dele vem de cavalo para cá. Vambora, que. Ô, Bruno, não vale primeiro. Não!
para aí. Ah, agora eu errei. Então Todo mundo sabe que o carro já faz isso. Eu gostei. Entendi. Tem que testar os nomes, pô. Ah, cara, eu tinha feito direitinho, agora eu me fudi. Uou. Para aí, mano. Foi o tio Exídio. Eu não tinha falado. Falou do tio Exídio. Falou do tio Exídio. Puta que pariu, caralho. Caralho, acertou, Torrado. Ele me ajuda, geralmente, o tio Exídio. Toda vez que a gente fala. Pra última volta, velho. Tentando fazer a wall ride aqui. Esse bug do YouTube aí foi o tio Exídio. Foi ele mesmo, tirando. Foi ele que criou? Foi ele que deu o bug. Ele criou o bug do YouTube? Ele que iniciou. Galera, não terminei não, pô. Não quero tomar NC, não. Sem nenhum NC hoje. Eu entendi, mano. Tá bom, Michael. Entendi. Só queria dizer pra você se foder. Ô, Michael. Tá uma palavra de consolo? Foda-se. Tô chegando, eu tô em sétimo, pô. O quarto terminou. Vai. Segura aí, segura aí. Eu lembro quando eu trampava pegando o metrô, que eu voltava, mané. Cansado, perna fodida. Sentava na porra do banco, aí entrava um velho desgraçado, ficava me olhando com aquela cara de dó pra me dar um lugar pra ele, tá? Puta, que raiva que dava. Ah, mano, se for no banco de idoso, mané. Eu saio, se não for, meto que eu tô dormindo. Não, mas não precisa ser banco de idoso não, meu filho. Se entra grávida, velho, que não consegue ficar em casa, tem que quer ficar sentado, fica em casa, caralho. Quer ir pra rua, é pra lá. Você vai ficar velho. Aí, na moral, eu vou ficar velho e eu não vou no banco nenhuma vez na minha vida, porque eu consigo resolver as coisas de um computador. A maioria que tá lá fudendo com a porra da fila, eu tô fazendo isso em casa. Exatamente. Minha avó de 80 anos comprou um computador pra não ter que ficar indo pra fila de banco. Aí. É foda. Vocês viram o negócio dos caras que foram assaltar um banco e todo mundo vestido com papel alumínio pra não ser pego pelo radar? Caralho, sério? Eu vi. No radar, o sensor Brasil térmico. Isso. É no Brasil isso. Foi no Brasil. Tinha que ser, né? Aonde você acha que os caras iam ser idiota esse ponto? Aqui, deixa eu mandar o link aqui. Puta que pariu, cara. É porque eles foram de noite, né? Não, pra passar do radar, o vagabundo se embrulhou em papel alumínio. Mas peraí, que radar? Dá um play aí, Dinata. Que radar? Sensor térmico que tem. Qual é o papel alumínio? Sensor térmico, sensor de movimento. É, isso. Pra não tocar o alarme do banco, é isso? Isso. É. Mas funcionou essa merda? Não. Porra nenhuma. Ah, tá. Foram todos... É que imagina o policial chegando lá e vendo essa porra, tá ligado? Caralho, ele vai falar, eu vi numa ocorrência ou isso aqui é um frango de Natal, tá ligado? Um assado. Aí, eu vou de ceifador, foda-se. Eu fui, cara, eu fui de X80 mesmo, quero ver a velocidade aqui. Eu vou fazer o Rebedeck X80 também, porque eu sou ousado. É o tio Exídio. É o tio Exídio. Tio Exídio. Você é ousado. Mas o David Jones não conhece o tio Exídio, então não pode... Ei, cara, eu vim de T20. O cavalo então, que é o tio Exídio. Olha aí, olha aí, que é o tio Exídio, velho. Tá, ó, XF, tem... XF, que porra é essa? O cavalo que eu falei que é o tio Exídio pra galera. Eu sei lá quem é esse filho da puta. Caralho, Igor, XF. O TJ não sabe, eu vou saber. Sai, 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 sai! Caralho, sai, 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 porra! Meu Deus. Opa! Que legal, hein? Mas que maneiro! Parabéns, hein? Mas eita! Que legal, deixaram em último. Parabéns a todos os envolvidos. Aê, caralho! Boa, batem aí, fiquem aí, seus lixos. Vai, filha da puta, vai! Não, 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 não! Vai, sai daqui, filha da puta! Caralho! Sai dele, sai dele, sai dele! Eita, Dato! Caralho, Dato! Olha que filho da puta! Começou a sujeira, né? Começou a sujeira, né, velho? Ah, cara, eu me fudi muito, velho. Vai, Gaito, vai, Gaito, vai, Gaito. Para não que vai explodir. Sai! Ah, cheio de bomba nessa caceta. Quase foi pro caralho, olha lá. Ah, agora eu... Ah, eu errei, não acredito, cara. Eu errei essa porra. Isso, galera. Eu vou, hein. Mano, eu tô só esperando as bombinhas aqui, velho. Ah, eu errei no final, que último, cara. Diabo. Porra. Parabéns, Dina. Isso aí, quem tá com a rosa aí? O bagulho desse, desgraçado! Nossa, meu carro tá pegando fogo! Tá pegando fogo, bicho! Tá pegando fogo! Mas eu peguei! Cara, é muito quem está moleque, primeiro? Na moral? Eu tô na corrida tranquilo aqui, mano. Ah, é muito fácil essa corrida aqui, mané. Moleque, meu pneu tá pegando bombinha. Fogo, mas eu tô indo, mané. Não! Daqui a pouco o carro explode. Pudiu, puta que pariu! Pegou o Hot Wheels, tá ligado? Ah, cara, agora eu me fudi muito. Ah! Porra! Que porra, merda! Aí fudeu, peguei reta com o ceifador e tomei no cu. Caralho! Caralho aí, fiquei muito. Só vem pelo fudido. Cantinho, velho. Joga no meio mesmo, só vou no aqui, cantinho. Maluco. Cantinho. Ai, bati quase! É, adeus! Chegando aí, hein, Croy. Ih, amigo. Deu merda, deu merda, valeu, sai! Falou, já. Eita! Ó o DJ, ó. Desgraçado! Perdi o checkpoint! Ah, cara, vai tocar o Buba Buba aí. Eu tô aonde? Eu tô em último! Não perde!
explodo, porra. Tá de sacanagem. Foi a zica do tio Exídio, Cavaco. Que foi mesmo, fudeu. Tio Exídio, filho da puta, velho. Ah, todo não, mundo não, fecha não. Aí e deixa o cross em cima, galera. Caraca, fudeu minha bobinha, né? Não, que isso? Acabou. Tá bom. Peraí. Agora é importante. Quem é que vai jogar Overwatch? Opa, tô dentro. Eu vou.